Como está Taylor? Estável. Logo ela estará caminhando. Samuels está com ela agora. Certo. Mas o Samuels está lá atrás. Funcionar de novo, então estamos quites. Cadê o Ricardo? Preparando o próximo passo. Ricardo Milos? Olha, estou ocupado. Prendi Marlon nas celas, o vagabundo que apareceu com a sua caixa preta. Onde está a nave do mago, a Anesidora? Ele pôs em órbita estacionária perto do gigante gasoso. O filho da puta não quer dar os códigos de comando pra gente trazê-la no automático. Talvez você consiga algo com esse desgraçado. Fale com ele. Ok. Só falta um pequeno detalhe importante aqui para a Subnáutica, que eu vou jogar também um dia. Água. Ok, não vou não. É, gente, quem quer vir aí, eu dou uma mãozinha. Isso, vem ver o negócio aqui. Cara, negócio da hora. Vai lá primeiro pra ver. Que eu sei o que é aquilo ali, mas vai lá. Isso, vai lá. Vai lá, Ripley. Você sobrevive no primeiro filme, então a gente pode mandar você. Vai lá. Ripley na frente eu confirmo. A Ripley é badass. Chama o Alien pra porrada. Vai lá, Ripley. Eu vou ter escondido aqui, mano. É que o ET Bilu mora no meu quintal, mano. Caraca, olhando aqui de longe, eu diria que o formato dessa nave é meio estranho. Vocês não acham, não? Olha, tem um redondinho ali, um cano gigantesco. É meio estranho, eu acho. Mas talvez seja o espírito da quinta série falando mais alto. Um formato meio estranho pra uma nave, eu diria. Mas tudo bem. Não, velho, a Ripley é só uma. Ixi, cutscene, foda-se. Hã? Acabou o flashback? Só isso? Ou eu morri? Ou é cutscene? Não sei mais o que tá acontecendo. Que? O que aconteceu, mano? A gente voltou? Eu morri, eu nem vi se tinha vida. Ah, tem a vida ali embaixo. Eu perdi vida? Com o quê? Eu acho que só deu load mesmo, mas acho que não voltou do começo não. Eu realmente espero que não. Ou que tenha bugado de novo, que também seria horrível. Ah, estamos indo na nave ali. Entre na nave abandonada. Como é que você sabe que está abandonada? Para começar, o cara que dá o objetivo. Você entrou na nave para ver se estava abandonada? Não, né? Então como é que você sabe que é abandonada? Pede pezinho para você morrer agora. Heist, pezinho pra morte. Não tem lanterna, da hora. Quem quer ir primeiro? Isso aí, vai lá. Que aparentemente a gente não trouxe lanterna pra vir aqui, né? Achei que o quarto cara tinha morrido. Algo grande. Faz sentido. Pra que vir um negócio desse, né? Estão prontos, gente? Maio acabou de começar, mas o evento de maio são os alienígenas. Tá programado já. Já confirmaram os OVNIs. Sei que os OVNIs são alienígenas, mas é o primeiro passo. Já assumiram a existência. Então, prepare-se. Maio apenas começou. É agora. Esse é o ano que aparece os presidentes reptilianos. O bagulho vai ser da hora, mano. Deus. Puta merda. Cuidado. Olha lá. Eu não quero danificar nada. Olha lá. Quantos anos você acha que isso tem? Olha lá. Uma cabine? Alien. Acho que encontramos o nosso prêmio. Em silêncio. O que foi? Você acha que vamos acordá-lo? Desculpa aí, colega. Chega, estamos perdendo tempo. Vasculhe o local. Marco, é uma forma de vida. Era uma forma de vida. Agora é propriedade nossa. Direitos de salvamento. Temos que fazer a reivindicação antes de qualquer um. É, com certeza. Tá vindo 5 milhões de pessoas aí, sim. Voltar depois. Vasculhe o local. Veja o que mais tem aqui. Marco, encontramos algo. Rastros. Rastros? Parece que algo foi arrastado.
mas isso não é tudo. Você vai gostar disso. O que foi? Os rastros vêm até aqui. Acho que abandonaram a nave e pousaram aqui. Estou vendo. Droga. Se eles estiveram aqui antes de nós, procuram registros desse local. Bem, já ainda estão vivos, já era o nosso salvamento. Vamos descobrir. Eu vou encontrar o sinal e desligá-lo. Não quero que ninguém mais ache esse lugar. Foster, Heist, verifiquem a caverna ali embaixo. Localize o transmissor de sinal. Tá fácil. Pezinho, pezinho? Que bom que eu nem pedi pra você fazer pezinho. Por que você tá fazendo pezinho? Mas tudo bem, vamos lá tomar um susto nesse túnel sinistro aqui. Tranquilo. Diversas piadas me passam na cabeça agora, mas não posso fazer nenhuma sem tomar ban. Então, só vamos dentro desse buraco. Olá, tudo bem? Boa tarde, boa noite, boa sorte, aleluia. Eu vejo a luz do fim do túnel. Mix, encontrei o sinal, vou verificar. A luz do fim do túnel, amigos. Susto! Não é o primeiro. Primeiro o quê? Alien? Realmente não parece. Virei o Superman, mano. Agora a gente volta de ré. Não sei o que aconteceu, mas o sinal parou de transmitir. Alô, você tem que ver isso. Estou indo. Volte ao guincho? Já deram nome pro bicho? Falou, Eric. Valeu, mano. Boa fazenda de número 2. Beleza, Goto, que eu vejo lá depois, mano. Ou quando eu for trocar de jogo. Provavelmente quando eu for trocar de jogo. Os caras chegou no túnel, ah, beleza. Até me afastei um pouquinho do monitor pra não pular pra trás aqui e morrer, né? Tentando, véio, mas o jogo não tá deixando não. Aqui, usar. Pera, tem um pico aí, usar. Yuhu! Desce aí, mano. Joinha. Aquele joinha pra morrer bonito. Nossa, que foda. Foda. Meu Deus. Vai dar muita merda, né, velho? Pernas pra que te quero. Vai lá, toca novinho, toca novinho, toca. É, nem sou eu que tô mexendo novo. Toma um facehugger na cara aí agora, você não queria? Toma aí, facehugger na cara. Chiblimbas. É isso aí. É isso aí, amiguinhos. Onde está sua nave? Se rompermos o bloqueio da comunicação, quais são os códigos para trazê-la no automático? Se quiser saber mais, precisa me tirar daqui. Sem chance, Marlow. É mesmo? Bem, você sabe onde estou.
Waits, meu console na Torre Sistec acendeu como uma árvore de Natal. Ele tá aqui. Prepare o plano B. Seja o que for, quero ir junto. Tá bom, por aqui. Tem uma coisa aqui que vai precisar. Tem alguém. É um animal. Animais têm medo de fogo. Espero que esteja certo. Tenho um plano para prendê-lo. Pegue um vagão de transporte e encontre Ricardo na Torre Sistec. Eu vou coordenar daqui. Encontrar o Ricardo Milos. Vou salvar agora que eu peguei lança-chamas, né? Se o jogo deixar. A primeira armadilha já foi. Waits. Waits, o nome do cara é tipo. Espera. Perdemos uma armadilha. O criador detonou os explosivos que armamos na torre de habilitação. Estou escutando relatórios de danos na doca do terminal de voo espacial. Eu acho que nem a machucamos. Há atividades ocorrendo em San Cristobal. Talvez ela tenha voltado para lá. Encontre uma forma de chegar ao transporte da torre Sisimed. Eu rezo para que os sensores da recepção médica ainda estejam online. Folhas de prisão. Bebedeiro, desordem, violência doméstica. Liberado devido à quebra de segurança na estação. Ok, isso não faz sentido. Passou a noite na cela para curar a bebedeira. Foi liberado com um aviso. É Brasil essa nave aqui? Ninguém fica preso? Todo mundo quer me matar, é civil inocente. É beleza. Tem que esperar ele atirar em mim pra saber se é civil inocente, né? Tá bom. Foda, parceiro. Rafael, tem um emote de... Não sei se você já viu, tem um emote pra sub. Já que você deu sub, você tá... Acho que você tá com acesso a ele, hein. Só pra caso você não tenha visto ainda. Olá. A criatura está por perto. Vocês ouviram a moça. Vamos. Não corre, velho. Maçarico de plasma. É, eu não tenho esse buff aí no maçarico não, velho. Mais fácil ainda conseguir sub os pontos quando você é sub, mago. Você ganha. Esse é o dobro. Waits, a criatura. Como vamos prendê-la? A torre foi construída para processar compostos de alto valor extraídos do gigante gasoso. Medidas contra a pirataria ainda estão em vigor. A torre pode ser desligada, ventilação, portas, tudo. Você constrói uma jaula ao redor da criatura e o Ricardo a bloqueia. Talvez seja aqui, eu não sei, eu só tô indo, mano. Portas corrediças. Para todo acampamento, nós não podemos manter guarda o tempo todo. Mas os auxiliares voluntários e os sistemas de segurança existentes da torre podemos nos manter a salvo. A partir desse momento, não levantaremos as portas corrediças para ninguém. E todas as rotas de transporte devem ser aprovadas por mim. Nós podemos vencer essa, pessoal. É nóis. Não sei por quanto tempo, mas posso aguentar. Está apertado e sujo. E o lixo está começando a apodrecer. Ah, que susto. Preciso de água. Nem sei se estamos mesmo a salvo aqui. Carter e Thompson voltaram do reconhecimento na semana passada com algumas armas. E comecei a ver um lado diferente de algumas pessoas aqui. Talvez aquela mulher, a Winter, estivesse certa. Erro. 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 Opa, tá brilhando, dá pra interagir. Segura os dois. A. Pressione A. Estou pressionando A. Estou pressionando A. Estou pressionando A. Nada acontece.
estou precisando do A. Acho que eu não sei o que é A, então, aparentemente. S, D. D foi. Caramba. Chegou o palestrinha, né, velho? Quem chamou o palestrinha ali? Eu acho legal que o Alien consegue discernir quem é humano e quem é android, porque ele não ataca. Só vem, cuzão. Só vem. Vem na minha. Vem na minha. Cypher! Só que um save, se alguém quiser me dar assim. Conteúdo criptografado, digite o código. Invadido. Franco, eu andei investigando aqueles vazamentos de arquivos e tenho certeza de que é apenas algum hardware com problema. Esses sistemas Aries são velhos demais para se integrarem em algo tão complexo quanto o Apollo. Mas eu encontrei outra coisa. Parece que alguém tem acessado as mensagens particulares e vídeos dos últimos anos. As suítes executivas, o San Cristóbal e até mesmo a agência federal foram invadidos. O nome Ransom significa algo para você? Trancado. Código da pasta, 7789. Borrar programa, replay, está tudo pronto. Execute isso para acessar a pasta de segurança. Ricardo. Seria aqui o 7789? Hughes, é o Hanson. Acabei de receber sua dúvida. Sim, eu estive no nosso arquivo do retransmissor e estou decodificando uma parte. Estou procurando antigos registros de tripulação que passaram por Sebastopol há algum tempo. Eu sei que você está preocupado, mas isso é passado. Só tem uma coisa que eu preciso saber. Eu sei que é o jogo da Riot, mas como é que é? Rotina da companhia, enviado da borda de Tedos antes de uma nave iniciar seu retorno. Não é nada que vá violar alguma coisa. Ainda assim, ninguém mais precisa saber sobre isso, certo? Se você falar, bom, vai haver consequências. Quer dizer, tem muita coisa que a Mary não sabe, não é? Deixe os arquivos decodificados. Ah, aberto fechado. Quando terminarem. Sejamos sensatos. É, beta fechado realmente não tem o que fazer, né? Ah, tá. Esse aqui que tava bloqueado. O bloqueio do programa foi bem cedido. Bloqueio de emergência disponível. Ricardo, a recepção da central do servidor está fechada. Bom trabalho. Venha pelos servidores. Em silêncio. Vou sim. É... aqui? Configurei um bloqueio de emergência no terminal dentro. Você precisa ativar de lá e depois sair. Vou manter a saída aberta até você passar. Depois fecho a armadilha. Os barulhos ainda pelo ar e tá do outro lado, mano. Bora, meu filho. Ah, velho, ei, o que eu faço? Ah, beleza. Morri. O que é você, pô? O que é você? Preciso ligar o purificador de ar, velho. Para de fazer ter que usar isso, meu filho. Não tem tempo não.
É, purifica o ar, purifica o ar. É isso aí, você conseguiu. Eu ia sair, mas eu tô saindo. Não, aqui não é a saída. Ricardo, como você conseguiu abrir de novo? Tive que anular o alerta. Era o único jeito também de sair. Falhou o plano então. Então ele sair. Tá muito fácil. Ele você deixou ele sair. Ele ainda está atrás de você. Você não jura? Beleza, né, velho? Ok, não precisa mais nada. No ponto de agrupamento de incêndio mais próximo. Isso não é um trem. Não entrem em banco. Tá, porra, mano. O cara me bangou, velho. Como diria o Alan. O cara me bangou foda, velho. Vai tomar no cu. Não preciso mais ir no banheiro, gente. Tô tranquilo. Por quê? Oxi! Por que, que o cara tem um problema comigo? O que, que eu fiz pra ele? Eu vou te contar, viu? Vai voltar na puta que pariu o save agora, mano. Por favor, me anuncie no ponto de agrupamento de incêndio mais próximo. Isso não é um trem. Não entrem em pânico. Ninguém tá em pânico, meu querido. Do inferno, mano. Deixa eu ir pegando fogo atrás de você. Bom, tá tudo fechado. Só tem aquela saída de ar que eu passei. Certo? O Jorge morreu pegando fogo? Ah, é. Deixa eu tomar uma injeção aqui, né, velho? Não enxerga nada, mano. Aqui não leva lugar nenhum, né? Só dá pra dar uma voltinha aqui. É. Como que pode ativar esse negócio? Tá? Será que eu tenho que entrar ali, velho? Liguei essa merda aí, maluco. Agora o bicho vem. Acabou o fogo. É o exterminador do futuro? Pode ser também. Ou o motoqueiro fantasma. Vem com a rua. Beleza. Vou jogar um criador de ruído lá na PQP, maluco.
Derrubei o frag do ar, hein? É aqui, né? Me diz que é aqui, cara. Não é aqui, fodeu. O cara tá descendo a bala no alien ali, mano. Oh, mano. Ah, velho. Deixa em paz, velho. Oh, me deixa em paz, eu sou imune a tiros. Seu tiro tá dando 2 de dano, tá? Alien, tá atirando ali em cima, pega ela. Alien, ela continua atirando, Alien. Pega ela. Pega essa rachada horrorosa. Alien, pega ela, mano. Porra, Alien. Caraca, varou o tiro. Jogador de CS essa aí. Aqui. E aí, filho da puta? E aí, mano? Eu vou pegar esse elevador, cara. Não adianta você vir aqui, eu vou pegar esse elevador. Tem uma porta ali, não sei se... Opa, tudo bom, cara? Vou deixar você aí, não sei o que você tá fazendo, mas vou deixar você aí, tá? Que falta de consideração. Não, eu gosto de consentimento, ficou chateado. Sumiu, que falta de consideração. Cadê meu lança-chama? Tem nem lança-chamas mais, maluco, mas pelo menos tá funcionando. Que tal você descer a porrada no negócio pra mim? Que isso? Oxi. Ô filho, me solta, por favor. Não sou só as negras, me solta. Oxi.